Oi, gente, tudo bem com vocês? Mais um vídeo aqui para o canal e hoje a gente está aqui em Miracelva fazendo evangelismo. Então, se você chegou nesse vídeo hoje, seja muito bem-vindo. Se inscreva, deixa o seu joinha e bora pro vídeo. Ó, gente, essa é a igreja aqui de Miracelva. Olha que bonitinha ela é. Gente, coloquei um óculos aqui, ó. Mas fiquei muito bonita com esse óculos, fiquei não? Olha isso. Parar o trânsito. Porque esse Faltou óculos não, que chapéu. esse Chapéu. boné. Cadê o boné do David? Não. É 15 metros. Daqui que eu quero lá. Claro que ela dá uns 30, né, mãe? 15, 20 metros, fica bom, não importa. Aqui é a Andressa. A paz do Senhor, povo de Deus. A paz do Senhor, você que está no conforto do seu lar, descansando de um almoço. A paz do Senhor para vocês. Uma boa tarde, bênção de salvação. Nós estamos aqui em nome de Jesus. Nós estamos aqui fazendo o evangelismo. Pastor José Hilton, a pastora Joana. É um prazer muito grande estar com vocês aqui nesta cidade. E eu costumo dizer que aonde o nome de Jesus é proclamado, milagres acontecem, bênçãos acontecem, curas acontecem e o nome do Senhor é glorificado. Então você que vai ouvir o som desse microfone, abra teu coração, porque o Senhor tem preparado bênçãos para você. O Senhor juntamente com vocês para nós louvarmos, adorarmos o nome do Senhor e falarmos do amor de Cristo. Você possa ser alcançado através da palavra, através dos louvores, através das orações. Receba este louvor para o teu coração. Este louvor tem continuar um mãe, tempo. Calor? Eu quero dizer, mãe, calor? Esse é o tempo que Deus preparou para nós estarmos aqui para declarar na tua vida calor, o milagre, calor. A cura, a salvação. Conosco, olha, gente, que rua bonita aqui, Miracelva, ó. Grandioso culto. Olha isso. Arrumado, 19:30. Que delícia, gente. E ó, que é Miracelva. A fazer na sua vida aqui nesse lugar.
Profetizar que Miracelva é de Jesus, Miracelva é do Senhor, aleluia. Glória a Deus. Vamos orar ao Senhor. Estenda as suas mãos para a nossa cidade. Vamos abençoar a nossa cidade, os moradores deste local. Pai querido, neste momento tão especial, Senhor, aonde, ó Deus, nós passamos evangelizando, falando da tua palavra, Senhor. E eu creio, ó Deus, que a sua palavra entrou no coração do teu. Ó, gente, que vista bonita daqui. Vocês sabem que eu sou da academia, né, irmão? Bonito, né, gente? Nós finalizamos por aqui mais um evangelismo. Tô linda, mas tô protegida do sol. O óculos, gente, muito grande o óculos. O boné também tá bem grande, mas tá muito sol por aqui, muito calor. E foi lindo. Foi lindo por hoje. E não finalizou não, gente. Agora a gente vai lá. Nós estamos passando finalizar na igreja. Tá, Jesus te ama. Muitos cachorrinhos, gente. Olha lá. Ai, lindo, você parece Lupe. Muito cachorro, gente. Muito cachorrinho. Falei com todos, falei oi pra todos. Deixa eu tirar aqui pra falar com vocês. Toda casa tem um cachorrinho. E eu falei oi pra todos, gente. Olha ali. Deus é oi, bom, Deus é ao Senhor. Cada casa tem um cachorrinho, gente. Você que está na sua casa aí, você está no seu lar, nessa tarde de domingo, igreja, né? Jesus Cristo, que é, ele fez uma obra missionária para mim e pela sua vida. Você é muito lindo! Ai, que lindeza você! Ai, gente, coisa muito fofa. Já finalizamos. Jesus Cristo, ele é teu amigo fiel. E a gente tá a caminho da igreja. Na hora da angústia. Ei, talvez você está pensando assim, Jesus, é o meu fim, é a minha derrota. Ei, mas a Bíblia nos diz, eleva os meus olhos para o monte. De onde me virá o socorro? O meu socorro vem do Criador dos céus e da terra. Jesus Cristo, ele está no céu. Ele está com o olho inclinado para você acertar, para que você se renda. Ei, pecador arrependido, faz os olhos de Deus se curvar para a terra. Eita glória, o nome do Senhor Jesus Cristo ainda vai ser glorificado através da tua vida. A salvação vai chegar. Talvez a tua família não seja convertida para o cristianismo, mas se você dá o primeiro passo e aceitar Jesus, tu e a tua casa servirá ao Senhor. Ei, meu Deus, jovem, você que está me escutando, a Bíblia diz: honra teu pai e tua mãe, para que oi, oi, para você, Jesus Cristo, ele quer ver você ver seus filhos, ver seus netos, ver seus bisnetos. Ele tem vida e vida assim com abundância para você. Ele tem vida e vida com abundância para você. Deus tem um projeto maravilhoso. Deus tem um projeto lindo para a tua família. Com a mãozinha esticada, recebendo a bênção. Muito bonitinho, né? Deus é bom. A sua misericórdia dura para todos sempre. Aonde nós iremos, se somente o Senhor tem palavra? Bob, vem aqui. Ai, gente, olha o que eu encontrei com essa mais linda. Vem aqui, Bob. Olha, gente, que delícia que a irmã, que a pastora Joana preparou para nós, ó. Olha aqui, que delícia, gente, olha. Gente, tá maravilhoso. Nozinho, sogra, espera, marido, o que vocês quiserem chamar. Ai, gente, que delícia. E aí, Dinal, valeu? Meu Deus do céu. Valeu. E agora estou repondo as energias perdidas aqui. Olha, gente.
E aí, Vanessa, cansou? Ele adotou você. Não, agora chegou uma cadelinha. Ele adotou nós. Né? E agora nós adotamos uma cadelinha. Você é pro seu vlog? É. Eu comi, ele é pro meu vlog, pra ficar tranquilo. Eu também não gosto de água, não. Bem, gente, o vídeo é esse. Não deu para me finalizar lá no dia, mas estou aqui, né, no dia seguinte, finalizando para vocês. Se você chegou aqui hoje nesse vídeo, seja muito bem-vindo. Se inscreva, comenta embaixo para ajudar o canal. E vocês viram aí que maravilha que é evangelismo de rua, né? Eu vou deixar aqui na descrição do vídeo um link para você entrar no canal da Vanessa. Aí você vai ver coisas maravilhosas que Deus faz na vida das pessoas e vai fazer na sua vida através desse vídeo também, tá bom? Então vai ficar aqui na descrição o link para você estar se inscrevendo no canal dela, que é Evangelismo de Rua com Vanessa Duarte, tá? Vocês viram aí um pouquinho só, gente. Não deu para mim filmar tudo, tá? Porque como eu gravo pro canal dela também, então eu tive que reservar mesmo o armazenamento do meu celular para o vídeo do canal dela, tá bom? Então foi bem pouquinha coisa aí, eu sou mais assistente dela, tá bom, gente? Vocês viram brincando com os cachorros aí, também fiz a minha parte, mas eu sou mais assistente dela na parte da divulgação do ministério dela, do canal dela, tá bom? Então por isso que vocês viram aí eu brincando com os cachorros, enfim, meio que distante da atividade que eles estavam fazendo, mas onde eu passava eu também falava de Jesus se tivesse alguma pessoa ali por perto, tá bom? Quero agradecer a pastora Joana, o pastor José Wilton, olha, que Deus abençoe vocês, vocês são muito lindos, muito, muito cheios da presença de Deus, são pessoas abençoadas mesmo, tá bom? Coisa mais linda, a igreja, muito bonitinho, vocês podem ver aí o carinho que eles têm pela obra, tá? Espero que vocês tenham gostado. Por aqui vai chegar bastante vídeos nesse tipo, nesse estilo, porque agora eu estou... Caminhão, gente. Eu estou com a Vanessa no Evangelismo de Rua, então a gente vai ter bastante conteúdo relacionado nessa área, tá bom? Espero que vocês tenham gostado. Não se esqueça de se inscrever, não se esqueça de comentar, que isso ajuda bastante o canal. Deixa seu like, compartilhe com seus amigos e com suas amigas. Que Deus abençoe você, sua casa. Até o próximo vídeo. Tchau!